Olha, gata. Eu já sou magra, a água me levando. E a água levando eu. Tava melhor lá embaixo. Mais bonito. E deu pra lavar o pé. Pega um pouquinho. Pronto. Vai pra lá. Não dá mais. Não dá mais. Peraí, tá indo na frente. Abre o caminho. Vamos pra dentro da lama só na cantinha aqui e no cantinho lá. Vem. Pera aí, mas não. Então me espera aí. Coragem não? Pera aí, vou descer um pouquinho. Vou ver o que tem lá embaixo. Cadê você? Tem mais outro caminho aqui por baixo. Deixa eu ver. Calma, meu amor. Não é assim não. Ih, o pessoal, todo mundo achou agora o caminho. E lá vem. Agora enche agora. E aí, boy doido? Boy doido? De ladinho, todo mundo de ladinho, vai! Peraí. Fica de ladinho, de ladinho. Bota a máscara não.
aí. Ai, meu filho, lavar o cu. Ô, desgraçado. Se o menino tá pulando não morreu, tu não morre também, não. Henrique, tu tá com dinheiro aí? Vai com dinheiro, vai. A bicha doida. É. Ainda não tá todo molhado, era passar por casa e pega uma bolsa e toma banho lá e passar outra. É? Mas tá bonito ali pra tirar, fazer um vídeo ali, ó. Lá. Tá vendo? Ali na beirada lá. Bem no meio ali. Lava o corpo. Não vai escorregar não, frachado. Não vai escorregar não. Que diabo é isso? Tô bem agarradinho ali, ó. No quentinho. Bora, velho. Oi? Lá naquele canto? Lá naquele canto lá? Tirar foto, fazer, bora. Ah, vai lá. Não, né? Eita, bexiga. Bastante doido. Ele não vai conseguir subir ali, ele não vai entrar. Vai danado. Ele vai mergulhando. Vai não. Vai, meu amigo. Eita, pô. Você tá mais corajoso, é boy doido? Eita, bexiga! Vixe, doido! Caramba! Tá vendo o cara parar o pé dessa porra? Eita, mãe!
tomar banho.